Olha, Davi. Maluco! Isso é o sinal, velho. É o sinal, mano. Isso aqui é um presságio, tá ligado? Minha princesa deve estar perto, velho. Oh, me acordou, né, mano? Me acordou, agora vamos ver. Vamos ver se as minas parecem as princesas. Eu não vou morder isso daqui, não. Vai que eu durmo. É louco, mano. Cabeça, eu queria que você desse uma mordida. Se dormir, significa que é minha princesa, entendeu? Será que essa mulher é a mulher da minha vida? Morde pra mim. Quero ver se você é minha princesa. É sério. É sério, mano. É. Olha lá. Ó. Vamos ver. Não dormiu, mano? Dorme. Olha a Bia! Tá, acordou! Ah, me enganou! Ó, a Bia me zoando, mano! Eu fui nas minas e não rolou. Vou tentar com os homens, né? Quero saber. Quero, se você morder essa maçã, quero ver se alguma coisa acontece com nós. Vai que no fundo, né? Dá uma mordidinha. Fala, fala, vou. Você dormir é que você é minha princesa e cantar. Não dormiu, mano? Mano, eu tô zoado, velho. Nem mulher, nem homem. Tô pegando nada, mano. A graça é bagaça vai, mano. Tem umas partes aqui, ó, que ninguém mordeu ainda. Eu queria que vocês vissem aí. Eu queria que você mordesse. Ah, ela morde. Ela morde. Ah, tá. Você não tá afim de mim, não, né? Ah, não. Ó lá, mano. Tá, ó. Olha. Dormiu, mano. É ela, velho. É, dormiu mesmo. Vamos dormir, então. Mordidinha, só um pouco. Olha lá, mano. Dorme. Vai dormir, tenho certeza que vai dormir. Normal? Uhum. Pô, mano. Ah, não, mano. Não, porque dorme. Morde a maçã, dorme. Depois só acorda com um beijinho. Não valeu. Tô triste, mano. Achei que aconteceu um negócio bem louco. Mas já que não, né? Eu vou entregar a marmita. Pra quem que é, mano? Ah, oh, velho, mentira, mano. Mentira, velho. É pra tatisaki, velho? Eu vou! Tá assim, vou guardar isso aqui porque o assunto agora é sério. Essa larica aí. É larica, não. Estou muito louca, mamacita. Água na boca, ai, guapi. Pediu salame mesmo? Você precisa chegar no salame. Eu sou apaixonada por salame. Pô, eu tenho um. Sério? É, não, tá aqui. Só que o meu tá cru. Mas... É, ela! Vocês estão pensando mesmo que eu tô pensando? Vou pegar o salame então pra você. Quer pegar o salame? Ah, vamos tirar daqui. Calor da que eu tô aqui. Juro, tá. Sabe quando você começa a chorar pelo rego, escorrendo assim, ó? Sim. Escorrendo a lágrima, mano. Ai, caramba!
Essa mulher, eu juro, nunca tive tanto Carlô, mano. Sabe Carlô, que vem Carlô. De trap? Carlô, que vem de trap, mano. Aí, vamos comer. Tá lá, podemos sentar. Mano, eu tô me sentindo... Tô se sentindo em casa. Aqui, você só vai comer, velho. Porque você é, velho. É rainha. Você tá bombando. Só que como você sabe das coisas, eu sei. Eu queria aprender... Aquela dancinha lá do quadradinho de quatro. Meu pai? Não, então, eu não sei. Eu queria que alguém... Você me orienta aí, eu vou fazer o quadradinho de... É de quatro, é de oito ou é de doze? É de 20. Quatro, tem que ser de quatro. De quatro, velho? De quatro. Vamos ficar de quatro aqui? Não. Vocês estão de sacanagem, né, mano? É só com a bunda, só com a bunda. Só com a bunda, mano? Que só com a bunda? Só que historinha de só com a bunda é? Nós é vida louca, mano. Essa menina é meu número, velho. Meu número, mano. Vou usar na boca. Tem uma música romântica. Cadê uma música? Love by Grace. Qual que é essa? Só pra eu saber. Olha, tá. Você pegou a linguinha, mano? Pegando salame? Tem sobremesa, nada, velho? É verdade, falando sobremesa. Ô, mano. Você tem sobremesa e escondeu. É, o que, que é isso? Acho que eu menti pra você, não tem? Eu vi você entrando com uma maçã. E eu adoro maçã. Pode crer, maçã. Tá assim, amarelado, mano. Que... Não, é que tá no saco. Tudo que fica no saco tá amarelado. Tá assim. Sério? Pode comer essa maçã assim, ó. Pode comer. Posso comer. Onde você querer, velho. Porque não, vai que, lugar... mano. Você não mordeu. Vai que essa menina morde e dorme, velho. Aí ia ser. Aí ia ser maravilhoso. Efeito especial não, né? Mano, ela dormiu, velho! Ela tá tendo os espasmos. Os espasmos. Normal, de princesa. E essa, ele só acorda. Ele só acorda com um beijo, velho. Cheiroso. Tá bom? Contos de fadas, né? Um homem. Acordou. Ó, joelho. Quem beija o joelho? Eu beijo o joelho. Ui, não acordou. Eu nem lembro como é que faz isso. É só fazer um bico e ir, né? E... Tá. Minha boca vai ficar azul. Somebody.